I've got you under my skin. I have got you deep in the heart of me. So deep in my heart, you're really a part. I have tried so not to give in. I've said to myself this affair, it never would go so well. But why should I try to resist when I know so I've got you under my skin. I would sacrifice anything, come what might, for the sake of having you, in spite of a warning voice that comes in the night and repeats in my ear. Don't you know, you fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. For each time I do, just the thought of you makes me stop. Before I begin, because I've got you under my skin. Oi, tudo bem? Me dá um suco de caju, por favor. É, Tereza, esse mundo não é justo, não. A gente aqui ralando e o Todo-Poderoso lá com a Luciana. Aquele monumento. Ai, consigo até imaginar o que, é que eles estão fazendo agora. Eu nem preciso fechar os olhos. Oi, Laura. Desculpa, eu não tinha visto você. Esse assunto não é mais segredo pra ninguém. Você tá sabendo que eles foram viajar juntos? Tô. E você desistiu, Laura? Vai entregar ele de bandeja assim pra Luciana? Não sou mulher de mendigar amor, Miguel. Eu amo até as últimas consequências, mas eu não imploro pelo amor de ninguém. Bom, eu não posso falar nada, né? Eu moro com a Lu e, apesar de tudo, somos muito amigas. Mas eu não acho certo isso que ela tá fazendo com você, Laura. Poxa, de roubar o cargo e o noivo? É isso que eu acho estranho. Eu conheço a Luciana há um tempão, ela nunca saiu com nenhum cara aqui da clínica e... Olha que eu já dei em cima de montão e nunca rolou nada. Talvez ela estivesse esperando pela pessoa certa. Posso imaginar como você está se sentindo. Eu, na verdade, não estou pior porque eu acredito na Luciana. Eu não acho que ela agiu de má fé. Eu, por um momento, cheguei até a duvidar, mas... Mas eu acho que agora ela realmente está envolvida, talvez esteja até apaixonada. O César tem esse poder de encantar, de seduzir, depois ele descarta. É como... Não sei, é uma coisa que eu não sei explicar. É como se o mais importante pra ele fosse apenas conquistar. Eu tenho a sensação de que todas as mulheres que se envolvem com ele acabam pagando um preço. O preço de alguma desilusão que ele teve, que ele viveu e que ele sofreu muito. É como se fosse uma vingança dele. E isso vai acontecer com a Luciana também.